Good. Good shot. Oh, he's coming up again. Não fui pronta. Vou continuar. Put another one in, so you always have two. Shoot on the shoulder. In the head. Wait, in the shoulder. It's dead. Leave it. Your first one was good, but your second one was better because it anchored. He's dead now, just give him some time. Tough, huh? Dead? Yes, really dead. Well done. Thank Excellent. You. It was very exciting. Excellent, well done. It was very good. Well done. Good shot. Thank you. Good shot. The skin looks with yourself. Yeah. Cool. Terry, thanks for this film. Because good. It's very nice. Luís, o tiraste-me também. Foi um grande lance, eh? Obrigado. Tiraste que? How about 15 meters? Is close. 15 metros de distância. Primeiro, epa, não, 25 metros. Epa, é um búfalo muito bonito. Tem uma bossa lindíssima, muito velha. Epa, muito linda. Epa, mais uma vez. Estou muito contente. Mas parabéns. Okay. Mais uma vez aqui no Zimbábue conseguimos um grande lance. Foi espetacular porque tentámos este búfalo perto de onde tínhamos encontrado as pegadas. Fizemos a aproximação e é um búfalo que, de facto, para além de ser um bonito búfalo, é um búfalo que tinha um arame numa pata
estava ferido, é um búfalo muito, muito, muito perigoso e estava em seu sofrimento. E fico muito contente por ter tido um lance deste e por abater um bicho que efetivamente precisava ser abatido. Dei-lhe 5 tiros com 470, 2 ou 2 sólidas em 3 softs. E mesmo assim ainda tive que rematar com 458 para não gastar, só tenho mais uma bala nesta espinha. O primeiro tiro eu tirei-lhe no peito, que eu estava de frente, mas o segundo foi o que o segurou. Apanhei-o na parte de trás e atravessei-o e segurei-o ali. Mas de facto estava para engolir balas para como se não fosse nada. Com copos de água. Estava... Estes animais são verdadeiramente resistentes. A quantidade de tiros que este animal recebe. Thank you. Thank you. Thank you. Let's keep it up. Okay. Espetacular.